Sao Paulo is one of the largest cities in the Western Hemisphere, and recently they've done something radical, passing a bill outlawing all outdoor advertising. No billboards, no banners, no posters, nothing. Mayor Gilberto Kassab passed the bill into law, and Regina Montero, the director for urban planning of the city, was the one who originally came up with the idea. What was the inspiration for the Clean City Law? Houve uma conscientização cada vez mais forte de parte de toda a população de que a poluição na cidade de São Paulo era um dos seus principais problemas. E poluição significa não apenas a poluição do ar, da água, sonora, mas também a poluição visual. A gente não via mais a cidade, né? A gente ficava lendo, lendo. Eu tento fazer coisas para mudar realmente a cidade e que a cidade realmente seja vista no mundo como uma coisa diferente, já que ela não tem uma beleza natural, então ela vai ser vista de uma forma que as pessoas percebam ela de uma forma diferente. Diversas pesquisas foram realizadas e existe uma adesão, uma simpatia da ordem de 90% da cidade a essa lei. Great. Thank you very much. So what was the city like before the ban? Então, não, antigamente era assim, você via placa, tudo quanto é lugar, assim, até confundia muito. Sem as propagandas, sem essas sinalizações, você consegue ver mais as árvores, você consegue ter, fica mais claro. Nós conseguimos agora andar, conseguindo dar foco para as coisas que nós queremos realmente ver e admirar, sem ter alguma imagem forte puxando nossos olhos o tempo inteiro. So this is the biggest shopping street in the middle of Sao Paulo. The question is, if suddenly all the advertising goes away, how's their business been affected? So we're gonna find out from some of these shop owners what's up. So how do people know about your business if you don't advertise? Well, by internet, by mouth to mouth. Mm-hmm. There's such a, yeah. Word of mouth? Yeah. Word of mouth. Word of mouth, yeah, that's it. Did the way you advertise to get customers change from before the ban to now? É, realmente você tem que mudar toda uma estrutura de marketing da empresa. Nós trabalhamos hoje, em vez de você ter investir numa propaganda, de ter alguma coisa que chame mais o cliente, nós temos um trabalho de buscar de indicações. Not one ad on that taxi. See that? No ads on the taxis. There's no ads on the buses. There's no ads on the buildings. It's amazing.